Mas ainda tem que ficar de olho porque é ladrão. Cuidado que o pior. Característica. Característica. Olhem aqui. O que, que foi isso na cabeça? Uma focada que você tomou? Essa marca aqui, olha assim. Chegou falou, não, perfeito? Além de mim, só um. Além de mim, só eu. Tem prefeito aqui, ó. Tem prefeito aqui, não. Qual que você mexeu aí que você tá roubando? Ah, presta atenção no meu cavalo. Você tá comendo o cavalo? Olha assim. Pronto, vai, vamos. Campeão dela primeiro e perde o cavalo. Recuou, né? O chute de Vera desviou no zagueiro e enganou o goleiro.